Meus amigos queridos, aqui nós temos uma família que está comemorando junto com aquela mocinha linda ali, ó, o Dia das Crianças. E vão, olha lá, gostei, tá vendo? Ela já quebrou o gelo. Dá tchau aqui. Aí, depois você vai se virar no canal dando tchau pro pessoal aí, ó. Tá bom? Pro pessoal do mundo. E eles agora são os nossos mais novos inscritos, porque estamos gravando aqui ao lado deles. E eles estão comemorando ali. Esse R é de quê, Rafaela? Rebeca. Ei, quase acertei, mas não parece, né, bem? Rebeca e Rafaela não tem nada a ver. Então eu agradeço a vocês, sejam bem-vindos ao canal do Cício e Madalena, tá bom? O nosso conteúdo é conteúdo simples, é conteúdo de roça, de gente simples e humilde, tá bom? E ali está a Madalena. Lívia, dá um tchau pro pessoal aí. Nós vamos deixar o carro aqui e nós... Olha aí o Chiquinho chegando com a galera. Meus sobrinhos. Como que é o nome desse? Tutu. E esse? Yuri. Ah, Arthur. Oi, tudo bem? Boa tarde. Arde. Olá, meus amigos queridos, eu quero mostrar para vocês o seguinte: nós estamos ainda no Horto Florestal da cidade e eu estou aqui na, eu posso dizer assim, no que sobrou de uma árvore. Haja visto que, haja vista, né? Ai, que bonito, que chique falar assim, que o raio ele bateu lá em cima, ó, tem até como é que eu posso falar? Um túnelzinho aqui? Ó, ele bateu lá em cima na árvore e queimou a árvore por completo, a ponto de sobrar só isso aqui embaixo. E aqui, gente, deixa eu mostrar para vocês entenderem. Ó, a prefeitura já veio aqui, tirou os galhos que estavam com certeza perigosos, né? E olha só que interessante. Aqui é o seguinte, toda essa nossa área aqui é uma área com muitas árvores, muitas árvores. Então, como tem muitos eucaliptos, quando dá uma chuva e os raios começam a cair, acontece isso daí. Tanto que quando uma árvore dessa, alguém coloca fogo, geralmente o corpo de bombeiro vem e apaga. Mas aqui não teve como apagar, mesmo porque tem funcionários aqui ao lado dela. E quando ela pegou fogo, logicamente ninguém veio aqui para apagar, porque não tem como. É interessante o que um raio faz e até perigoso, né? Agora, o que eu achei interessante é aquele ali, ó. Nós temos lá em cima, como se fosse uma janela, vai. Olha lá. Olha lá que interessante, tá vendo? É até bonito de se ver, né? Muito bem. Registrando para vocês o que sobrou dessa árvore, com certeza muito antiga. E eu agora vou lá onde as crianças estão festejando, onde elas estão reunidas. Eu vou agora gravar e vamos ver o resultado. Há muitas crianças aqui, gente. Chega a ser bonito, ó. Esse horto foi revitalizado, né? Então, tá muito bom para vir para cá. Tanto, se tudo correr bem, domingo próximo estaremos aqui para juntos nós podermos passar um bom pedaço do dia juntos aqui. Agora eu vou ter que continuar gravando sem falar, porque tá tocando música lá. E depois eu retiro a música e deixo só as músicas que o YouTube me libera, tá bom? Até onde? Só até ali.
Arthur tá vindo de lá, né? Ó. É. Vai, Lorena, vai, Lorena. Até onde? Só até ali. Tu tá vindo de lá, né? Ó. É. Vai, Lorena, vai, Lorena. A máquina que tá empurrando é aquela lá, ó. Quando é desse tamanho, duas na frente puxa, uma no meio ajuda a empurrar e essa aí é a terceira. Olha lá o motorzão dela funcionando, ó. Isso, você quer saber da verdade? Não tem maquinista ali. Não. Pronto, se foi o trem. Bom, gente, é o seguinte, nós estamos num determinado lugar aqui que eu espero que o som não chegue aqui audível. Seja apenas um som normal. Mas aqui tem muita gente. Tá realmente muito bonito, ó. Como vocês podem ver, ó. Tá bem alegre, ó. A
as pessoas se deliciando. Madalena agora entrou numa fila ali que ela quer comer milho, gente. Olha quantas pessoas tem, tá vendo? Onde tem bola tem criança. Tô falando. Vamos lá com aquele cantinho? Vamos lá? Gente, esse tá com 4 locomotivas já no começo, ó. Isso significa que ele é muito longo. Normalmente tem 4 no início, 1 no meio e 1 na final. Só que eu não vou gravar não, porque senão fica mesmice, né? Mas é isso, certeza que é isso. É, pessoal, num dia como hoje, pra comprar uma cumbuquinha de milho. Se brincar, dá pra ir lá no milharal, pegar os milhos, trazer esses milhos, cozinhá-los e depois comê-los. Porque, olha, faz tempo que Madalena tá aqui com a minha neta e eu também. Pra chegar agora, nós chegamos. A Lívia e a Madalena estão ali, ó. E a filha tá enorme lá pra trás. E eu já fui ali, já perguntei se tem milho, disse que tem, então a Madalena gosta de milho, vamos aproveitar. Ele está bem animado aqui, viu? Pena que não deu para trazer os outros netos, né? Devido que a outra vovó ficou com eles hoje. Olha, pessoal, a Madalena tá chegando agora ali, ó. Ela e a Lívia, tá chegando. Tem 2 pessoas na frente dela para ela pegar o milho. Isso é que é gostar de milho, hein? Pensa. Aquela senhora ali tá brincando com as crianças, fazendo bolinho, ó. Olha lá. Uma pecinha plástica com vários furos. E a criançada quer brincar também. Eu vou lá do outro lado agora. Da outra vez que eu gravei aqui, gente, foi aquela festa que teve que o Banespa não, eu nunca falo correto, o Santander, ele simplesmente patrocinou uma corrida. E eu vim aqui, foi quando nós comemoramos o aniversário da Madalena. Nós ficamos naquele quiosque ali, ó. Não sei se vocês lembram disso, mas nós ficamos ali. Uma dica, quem quiser vir pra cá pra passar um dia, tem que vir cedo. Quando eu digo cedo. 5:30 tem que encostar lá em cima, senão não consegue pegar lugar. Eu vou aproxegar lá no lago agora. Pois é, finalmente a Madalena conseguiu comprar o milho pra ela e pra mim. Aqui está o meu. E ali está a Lívia, que preferiu um sorvete. Enquanto que a Madalena também pegou a cumbuquinha de milho. Tem água atrás de você, Lívia. Seu cadarço está desamarrado? E agora nós vamos então comer esse milho. Espero que esteja gostoso, né? Porque o tempo de espera foi muito. Bom, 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 meus amigos, estou aqui ao lado do lago que está na nossa cidade de Limeira, no Horto. Tem até um pessoalzinho tomando banho ali, ó. E olha lá fora como tem muitos carros ainda. É mais fácil para ir embora. Não sei quantas mil pessoas tem aqui não, gente, mas tem muita gente aqui, viu? Não tô vendo os patinhos que sempre tem por aqui. Ah, já tô vendo já. Na verdade não são patos, né? São gansos, vou mostrar pra vocês.
Olha lá, do outro lado, ó. O pessoal tá nadando. O pessoal tem coragem, hein? Crianças ali, ó. E tá ventando aqui onde eu tô. A família lá no cantinho, ó. Porque tu me liberou então pra tomar banho, porque eu não podia, né, velho? Ai, onde vai sentir? Como que as pessoas gostam, né, Madalena, de ficar ali vendo o trem passar, né? Quer dizer, é muita coincidência também, o trem tá passando justamente no olho da cidade, né? A máquina no meio. Aproveitando, quero mostrar para vocês agora a parte de baixo do horto. Enquanto não tem nenhum som, porque quando tem som aí eu não consigo gravar. Essa parte de baixo aqui é uma parte onde o pessoal também vem, mas é onde tem os quiosques, entendeu? Vocês podem ver que da outra vez que nós viemos, ficamos num desses quiosques aqui, ó. Ó, aí o pessoal, eles gostam, eles se sentem bem, né? Dá pra vocês observarem aí, ó. Tá vendo? Agora eu vou descer aqui. Antigamente, hoje não tem mais, mas antigamente tinha um córregozinho que corria aqui embaixo, ó. Nessa parte de baixo ali tinha um córregozinho que corria ali. E sempre que eu venho pra cá com a Madalena e meus netos, ou mesmo sozinho, como eu já vim fazer matéria aqui, eu sempre gosto de chegar aqui embaixo. E quando tá bem quente é que é mais gostoso. Porém, devido o que aconteceu, né? Secou. Então não tem mais. Infelizmente não tem mais água. Só a mesma lagoa lá do outro lado, ó. Mas olha como é que tá isso aqui, ó. Olha lá, o pessoal tá bem, né, bem em casa, por assim dizer, ó. O prefeito revitalizou aqui a nossa área. Então ficou assim, ó. E o tempo tá mudando pra chuva, gente. Tem um ventinho aqui, dá pra vocês verem aqui, ó, as folhas sendo empurradas pelo vento, ó. Dá pra ver, não? Não, né? Mas está sendo empurradas pelo vento, sim. E aí o pessoal, daqui a pouco vai começar a se arrumar pra ir embora, porque se o tempo mudar pra chuva, aí pronto, não pode mais subir pipa, não pode mais festejar. Brincar de bola também não, porque aqui é uma região que dá muito raio. E quando eu falo dá muito raio, é raio mesmo, gente. Certo? Raio mesmo. E perigoso, né? Porque onde cai raio é sempre perigoso. Era pra mim ter vindo pra cá, juntamente com meus filhos e netos, mas devido ao trabalho deles eu não pude fazer isso. Ah? Ah, sim. Melhor coisa que eles fizeram, né? Pessoal, até a barraca tem aqui, ó. Ó, até a barraca tem ali, ó. Olha lá que charme, ó. Vou ali agora gravar o pula-pula com as crianças. Olha o besouro que eu gravei ali, ó. Esse aquele ali que é o perigoso. Aquele ali que é o Rafael. Essa roupa tá toda muito suja. Aí. Ah, tem uma fila ali, gente, ó. Um monte de criancinha querendo brincar no pula-pula.
musculatura das crianças. Escorregador. Tá bem festivo aqui hoje, hein, velho? Vai de trás. Muita coisa pra vender, muito comes e bebes. Vai passar aqui pela frente.